Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Mais um vídeo aqui para o meu canal do YouTube. E o nosso vídeo de hoje é decoração de Páscoa para cupcakes. Isso mesmo, vou fazer dois modelinhos de cupcake aqui, muito simples, muito fácil, para que você possa fazer aí na sua casa e vender muito cupcake. Bom pessoal, mas antes da gente começar o nosso vídeo, se você está chegando aqui no meu canal agora, caindo de paraquedas, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não ficar de fora de nenhum vídeo. Lembrando que toda terça-feira tem vídeo novo aqui no canal e todas as quintas tem live ao vivo com uma super aula de confeitaria para você. Não esqueça também de deixar um like se gostar do vídeo e deixar nos comentários quais outras decorações em cupcakes você quer que eu traga aqui para o nosso canal. Agora, vamos pro conteúdo! Bom, pessoal, eu tô aqui com as duas massinhas de cupcake, tá? A branquinha eu escolhi. Aqui eu tenho as cenourinhas. Já tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer as cenourinhas, tá? Então agora vamos lá. Eu escolhi os bicos 1M, 4B e 322 chuveirinho, tá? Você pode escolher outro bico se você quiser, mas é esses três aqui que eu vou utilizar na aula de hoje. Vou trabalhar também com sprinklers, tá? Esse aqui é da Wilton, mas você pode fazer também com chocobol. E vou usar também esse pozinho de glitter laranja neon da Sugar Art, tá? Então vamos lá, vou fazer primeiro um. Vamos começar então pelo chuveirinho, tá? Aqui a gente vai fazer tipo um... é como se fosse um gramadinho e ao mesmo tempo um ninho, tá? Então vou colocar aqui, vou só apertando e puxando, ó. Ó, ele não precisa ficar todo certinho, tá? A intenção é que fique até de maneira irregular. Ó, você puxa. Aqui é chantilly, tá? Que eu tô usando. Já tem vídeo aqui no canal também ensinando ponto do chantilly, coloração do chantilly. Se você quiser dar mais altura, você vem colocando mais. Ah, aqui já ficou completinho, mais um pouquinho, sim. Vou pegar e vou colocar as cenourinhas, vou colocar uma cenoura grande e uma pequenininha. Coloco uma aqui e uma pequenininha aqui. Vou colocar também três bolinhas, tá? Vou colocar também um pouquinho do nosso pozinho de brilho. Não é obrigado a colocar o brilho, tá, gente? Eu tô colocando porque eu gosto, eu acho que é um toque especial que faz diferença, tá? Ó, aqui a gente tem um pronto. Ó que fofinho. Vamos fazer o outro, puxar do ladinho aqui. Esse aqui eu vou fazer, usar o bico 1M, laranja. Então, vou fazer uma roseta maior. Ó, uma roseta maior. Bico 4B agora, da Wilton também. Aqui vou fazer só uma pitanga, ó. Faço uma roseta menorzinha aqui. Mais uma pitanga aqui. Outra aqui. Vou pegar de novo o laranja. Pegar também e vou colocar as cenourinhas. Vou colocar uma menorzinha só aqui.
Vou colocar as nossas bolinhas também. Colocar o pozinho. E aqui eu tenho outro cupcake também decoradinho, nas cores da Páscoa, né? Laranja e verde. E o todo com o bico chuveirinho. E aqui um M e 4B, com as nossas cenourinhas. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessas duas opções de cupcakes para vender na Páscoa. Apliquem o que eu fiz aqui, é muito fácil, muito simples, né? Cupcake é um docinho pequeno, fácil de você decorar, e você pode treinar também o manuseio com os bicos de confeitar. Aqui embaixo na descrição também do nosso vídeo tem o link das minhas redes sociais, tem também o link da nossa loja online para você fazer as suas compras de bicos, certo? Eu espero que vocês tenham gostado, um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!